Leva, leva! Esse, quero, Moreira!
Sério, mete no chão, nem que seja você. Fica, é do outro! Acompanha!
Olha, não dá. Não temos pressa. Está 2 contra 1. Nós só temos um avançado. Olha a posição. Thank you.
Santi, dá na bola, Santi! Dá na bola!
Continua, continua, miúdo! Thank you.
Thank you.
Começa logo.
Thank you.
aqui na bola. Vira o balão, Rafael! Anda, Gustavo! Respira até ao fim, Gustavo! Bate na bola, Miguel! Bate na bola, Miguel! Forte! Forte! Contra! Vai para! Olha, é tu vai lá, é tu vai ter que cruzar, Alex, vai à área. Este cara já manda grandes disputar de par. Liga, ativo! Sete, aí, mais à frente, ao pé do sete! Mais ao primeiro posto! Olha! Dar o máximo, dá o máximo para sair daqui. Vem cá mais. Bora. Rodrigo faz o lançamento e volta. Volta, Rodrigo. Já fiz o Tiago. Luta para o Tiago. Luta para a bola. Desculpa.
Desculpa, Tomás. Nati. Não, não, Diogo, Diogo, anda. Salva. Olha aí, Diogo. Calma, anda, sem bicho. Olha aí, Diogo, sem bicho. Olha aí, Diogo. Está aí ali, calma. Rodrigo. Pelé. Sai daí, anda a beber água. Anda a beber água. Bora, anda, anda, anda. Bate atrás e assado. Cai já, Miguel, cai tu. Bora, os dois. Bora, rápido.
Bora, bora, bora. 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 Bora, bora, b